começando mais um vídeo aqui hoje, ó. Estamos chegando aqui no Distrito Industrial de Leme. Pra quê? Pra mais uma arrancada. Você vai seguindo aí pra ver como é que fica o bagulho aí, beleza? Tá aí o Rafael, GTSão. E vai segurando aí. GTS original e Voyaginho também. Tá com umas pimentas ali, ó. Umas maldadezinhas ali, mas vamos ver. Vamos ver. Seguinte, ó, dá um ligue nessa pampa aqui, ó. Ó, pampinha original zona, até parece, né? Mas dá uma ligada na pampa pra você ver. Pampinha anda que é o cão, velho. É a pampa vingadora aqui. Kitinho, padaria. E tá bengando todo mundo aí. Nem todo mundo, né, mas... olha a pampa, já levou. Voyage do Vinícius aspirado e Opalão 6 cilindro. Olha que Opala. Olha que Opala lindo, cara. Bonito o carro, hein? Vamos ver o que, é que vai dar agora aí. Tá gostoso de andar, hein?
Golzinho GT. E o golzinho GT vermelho levou essa. Dá uma olhada a animação da molecada, olha. Uma gosta, né? Olha aí, ó. Voyage. Voyage do Vinícius contra o Opala de novo. Opala 1.6 cilindro, lindo Opala, com essas rodas lindas aí, ó. Vamos ver o que, é que vai dar de novo. Aquela hora deu Voyage por um pelo, né? Vamos ver agora aí. Voyaginho bonito, Opala lindo também. Vamos ver. Eita, ó, Opala. Já tô muito cedo. Aí de novo, Gol GT. Agora contra o Corsa do Monzão. O que ele vai dar aí, né? Tá animado, hein? E agora o GTzinho acertou na saída, hein? E aí, pessoal? O Monzão perdeu pro gol. Agora que é revanche, olha lá. Vamos ver o que, que vai dar agora, ó. Segura! Gol levou na última e agora ele quer revanche. Vamos ver o que, que vai dar agora, né? E aí, cara? Cara, não tem o que fazer domingo de manhã. Vem pra cá, ó. Vem pra cá brincar com a gente aqui, ó. E vamos pra largada. Bobeou na largada, não tem jeito, né? Pessoal, dois GTF agora, Rafael e o dois GTF. Peraí. Vamos lá. Peraí. GTS contra GT agora, vamos ver o que que dá aí. Vamos ver. E GTzinho. Vamos ver. GTIzão lindo. GTI versus Voyage do Vinícius. Cara, é lindo esse GTI, não? Vamos ver o que, que vai dar aí. Carro lindo esse GTI, rapaz. GTI versus Voyage do Vinícius. Cavalo ali, né, velho?
de tecnologia embarcada ali, não é fácil. Pessoal, vou mostrar para vocês agora a pampa bengadora aqui, ó. Dá uma olhada aqui para vocês, ó. Pampinha 1.6, miolinho original, a turbininha ali. Vai dar uma olhada, pampinha. Só faltou umas caixinhas de compra atrás ali, ó, para dar uma graça. Já é. Segura a pampa. Epa, vai dar gol. Eu acho que deu gol. Não dá pra perceber bem daqui, mas acho que deu gol. Agora a pampa bengadora versus a Maroc. Maroc V6. Você vai ver essa Maroc até levanta a frente. Vamos ver. Cara, caminhonete bonita essa Maroc, né, velho? Vamos lá. Rapaz, essa pampinha é valente, cara. Tá com o miolinho originalzinho 1.6. Anda muito. Se liga nessa Maroc aqui na largada. Ó, ó. Como é que vai, rapaz? Levanta a frente e vai que vai. Mas a pampinha também vai que vai, velho. E agora? O que que deu lá? Se você tivesse que apostar entre um GTI e uma Maroc V6, aonde você ia? E agora? Quem ganha? Olha aí, olha aí. Olha o GTI buscando, ó. Olha o GTI, já buscou, ó. Já buscou. Deu GTI. A Maroc ganhou do GTI e agora vai pra revanche, ó. Rapaz, ela larga bem demais essa Maroc, cara. Larga muito. Ó, ó. Agora dá GTI, ó. Agora deu GTI. Você merece filmar, né?